mundo acha que consegue fazer um bom macarrão. Afinal, é fácil. Um pouco de macarrão, sal e um pouco de óleo para não grudar. Depois, basta seguir as instruções da embalagem e cozinhar pelo tempo indicado. Mas espera aí! Se é assim que você faz o seu macarrão, sinto informar que está fazendo errado. Ah, mas também não é tão difícil assim, né? Então, a gente vai repassar passo a passo para ver tudo o que você pode estar fazendo de errado. Começando pelo erro número 1, muito comum e fácil de evitar. Simplesmente não lave o macarrão. A menos que seja para fazer uma salada, senão vai acabar esfriando o macarrão. Além do que, a massa lavada perde o amido que é liberado durante o cozimento. E é o amido que dá à massa uma textura mais gostosa. Então, deixa o amido quietinho na dele. Agora, o erro número 2. Óleo na água do macarrão. Se você coloca óleo na água, é bom saber que está errando feio. Dizem que o óleo faz com que o macarrão não grude. Se o macarrão for de má qualidade, pode até ser que o óleo ajude um pouco. Mas mesmo assim, é melhor evitar. Se for fazer uma quantidade grande de macarrão, pode colocar um pouco de óleo. Mas se for menos de 1 quilo, vai acabar deixando a massa escorregadia e ela não vai absorver o molho. E não é o que a gente quer, né? É só colocar o macarrão na água fervendo e mexer um pouco para soltar um do outro e não grudar. Os primeiros minutos são definitivos. Como você pode ver, não precisa do óleo. Mas tem outras pegadinhas. Vamos lá! Erro número 3. Olhar as instruções da embalagem para saber o tempo de cozimento. Todo mundo conhece a expressão al dente. Mas todos os italianos que eu conheci até agora têm uma opinião diferente da nossa sobre o que é al dente. Para eles, o macarrão pode ficar durinho, ou seja, o fio não fica molenga. Alguns dizem que o macarrão al dente é quando o meinho ainda está branquinho. Mas cada pessoa tem um gosto e a única forma de saber se o macarrão está no ponto é provando. Se você quer ter certeza de que seu macarrão vai ficar perfeito, siga as instruções da embalagem, mas desligue o fogo 2 minutos antes do tempo indicado. Mas por que isso? Porque o macarrão vai ser finalizado junto com o molho. Vamos para o erro número 4. Quando e como colocar sal na água? Aqui o gosto também varia, mas é melhor não colocar o sal na água fria. Espere a água começar a ferver, porque o sal retarda a ebulição da água. E isso demanda mais tempo e acaba gerando mais gastos. Depois que a água começou a ferver, siga sua intuição, que nunca falha, não é verdade? E adicione o sal. O gosto quanto à quantidade de sal varia bastante, mas não precisa ter medo. Pode colocar uma boa quantidade. Leve em consideração que a maior parte não vai ficar na massa, porque você ainda vai escorrer o macarrão. Ah, mas presta atenção se depois você vai adicionar algum ingrediente salgado, tipo bacon, anchova. Se você quer uma dica mais precisa, a quantidade recomendada é de 1 colher de chá e 1/4 de sal para cada 100 gramas de macarrão. Agora que já falamos sobre o sal, vamos ao erro número 5. Fervura da água. Pois é, é isso mesmo. Eu estou falando simplesmente da água. Não coloque o macarrão imediatamente. Muitos esquentam a água já com o macarrão lá dentro. E isso é um erro grande, especialmente para a massa fresca que leva ovo. O macarrão acaba ficando muito mole se você coloca direto na água fria. E os de fios longos, como o espaguete ou o talharim, tendem a ficar tudo grudadinho. Já falamos da água. Agora vamos falar do erro número 6. Não use uma panela muito pequena. A panela precisa ser grande. Quanto maior, melhor. A panela grande permite que o macarrão se movimente melhor quando mexemos. Além disso, a panela grande nos permite colocar a quantidade certa de água. E você vai precisar de 1 litro de água para cada 100 gramas de macarrão. Ah, uma dica para ferver rápido é manter a panela tampada o tempo todo. O erro de número 7 é o tempo de cozimento. Nunca cozinhe o macarrão antes de preparar o molho, porque o resultado vai ser um prato de massa fria. O molho e o macarrão devem ficar prontos ao mesmo tempo. É uma questão de planejamento, preparar o molho enquanto o macarrão cozinha. Então, antes de começar, você já deixa os ingredientes prontos picadinhos, para evitar de ter que começar a picar quando o macarrão já estiver cozinhando. Erro número 8. Muita gente escorre o macarrão e joga toda a água fora.
É legal guardar um pouco dessa água. Um truque muito simples para você não escorrer toda a água sem querer é usar uma peneira grande. Tire o macarrão da panela com a peneira e joga em cima do molho. Depois, é só deixar ferver em fogo baixo por mais um minutinho. Pegue uma concha da água que você reservou e joga na massa. Graças ao amido na água, o molho vai ficar mais cremoso. Ferve mais um pouquinho e tira do fogo. O erro número 9 acontece quando você joga um molho que acabou de fazer em cima do macarrão frio ou que já está ali esfriando. Não faça isso. Mas felizmente isso tem como ser evitado. É só programar um alarme para uns 2 minutos antes do tempo de cozimento indicado. Quando apitar, prove o macarrão, que já vai estar quase pronto. Escorra a água e misture o macarrão com o molho, onde ele vai terminar de ser cozido e tudo vai ficar com a mesma temperatura. E o macarrão, assim, vai absorver mais o sabor do molho. Agora o erro número 10. Sinceramente, se você comer o macarrão imediatamente, não tem problema algum. Mas dá para melhorar um pouquinho mais ainda. Coloque um pouco de manteiga ou azeite em cima. Não é primordial, mas esses ingredientes deixam o molho mais gostoso. Se você gosta de ervas frescas, pode picar e jogar um pouquinho em cima também. Ah, não esqueça do queijo ralado! Vamos fazer um resumão? 1. Não lavar o macarrão com água fria depois de escorrer a água de cozimento. Nunca, jamais! 2. Óleo. A regra é clara. Só coloque óleo se você fizer muito macarrão. 3. Não siga cegamente as instruções da embalagem. Cozinhe o macarrão uns 2 minutos a menos do que diz no pacote e termine de cozinhar o macarrão no molho. 4. Sal. Não jogue o sal na água fria e não tenha medo de usar um bom punhado. 5. Só coloque o macarrão quando a água já estiver fervendo. 6. Deixar um bom espaço para o macarrão ficar à vontade na panela. 7. Tempo de cozimento. Já deixe os ingredientes preparados e cozinhe tudo ao mesmo tempo. Número 8. Anota aí. Não jogue fora toda a água de cozimento. Reserve um pouco para depois colocar no molho com o macarrão. 9. Não colocar o molho quente no macarrão frio. Evite sempre. 10. Os detalhes. Jogar um pouco de manteiga ou azeite no final para dar ao molho um toque especial. Importante, mesmo que o macarrão seja só para você, ainda assim você está cozinhando para alguém muito especial. Por acaso você não merece o melhor macarrão do mundo? Não pode esquecer de jogar um pouquinho de queijo para saborear esse prato maravilhoso. Ou você vai estar cometendo o erro número 11.